E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo, tudo tranquilo na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Noob Experimenta, onde testaremos dessa vez a hack Pokémon Random Sky. Uma hack em português, como aparece já o BRzinho no título, né? Que vocês sempre me pedem assim, Noob Gamer, cadê as hacks em português? Temos essa aqui, que não é exatamente muito elaborada, é bem simples na verdade, porque é uma hack que apenas modifica pokémons, que aleatoriza, randomiza, como o nome diz aí. Eu acho que é um randômico, inclusive, que não varia de um jogo para outro. Então, se você já jogou uma vez, eu acho que não vai randomizar de novo. Entretanto, para quem nunca jogou, ou certamente boa parte, provavelmente a maioria dos que estão assistindo, é uma experiência surpreendente, né? Quais pokémons vão aparecer, inclusive será para mim agora, ao jogá-lo. Então vamos, peraí, não era isso, gente. Cadê o Touro? Cadê Touro? Não é Green não, gente, Touro! Perfeito. E vamos começar, né? Vamos começar, ver que pokémon diferente poderemos encontrar logo no início. E são Pokémon diferentes de todos, né? Terão Pokémon diferentes comigo, porque, por exemplo, os iniciais serão diferentes, os Pokémons de rota também. Também contra os adversários, os Pokémons não serão os mesmos. Estou um pouco em dúvida em relação aos Pokémons, por exemplo, de um Brock da vida. Será que eles serão, pelo menos, tematicamente coerentes? Uau, sabia que o tradutor desse rum pode ser encontrado aqui no jogo? Ele se encontra nos prédios. Olha, que beleza! Ele vai fazer o que comigo? Vai me cobrar um dinheiro. Vai me. Eu tô meio. Complexado, talvez? Com pessoas me cobrando dinheiro? Não sei. Tudo pode ser uma coincidência. Deixa eu continuar por aqui. Vamos lá falar com o professor. Acho que da Voarte. Não é professor. É isso. Professor falando em português. Sempre divertido, né? E peculiar. É o Firehead normal, né? Traduzido nessa parte. Mas ainda assim, como eu jogo muito pouco, nem né, em português, é sempre divertido. Vocês podem notar, os pokémons iniciais são diferentes, cada um de uma geração. Se eu não muito me engano, é das três primeiras. Não. Mas, é, na verdade, sim, né? Vou pegar o Charmander porque eu quero agilizar. Eu sei que ele é o mais repetitivo de todos, sobretudo numa hack de Firehead, mas eu quero agilizar no meio da floresta. Tem uma justificativa agora. Vamos continuar. Sempre tive, né? Mas agora estou falando mais. Vou colocar o Charmander, que eu queria pegar um Pokémon mais recente, para ser sincero. Vamos lá, enfrentar o Dr. Dio. E todos os Pokémons, é importante também destacar, são disponíveis para captura, o que é bem interessante. Completar a Pokédex aqui é mais fácil. É muito bom. Será que vale a pena curar aqui? Tô tomando umas porradas que dá a impressão que não vai valer a pena. Mas vamos tentar, para dizer que eu não tentei. Mas eu acho que talvez não seja inteligente. Se ele não me der um golpe, né, de dano, estaria melhor. Agora tem que bater primeiro, né? Perfeito. Afinal das contas, deu tudo certo. Nível 6 para o Charmander foi um bom investimento. A poçãozinha. Não sei se financeiramente. Mas ok, vamos lá. Foi investimento nossa dignidade aqui. Vencendo o touro. Vamos lá, continuar. Não sei se eu estava muito em jogo, mas. Vamos ver uns Pokémon diferenciados, incluindo um Lilip, bem diferente mesmo. Bem fora do padrão, me dá umas poçõezinhas aí, cara, que isso aí é normal, isso aí é básico, eu quero. Um Lesson Hack um pouquinho antiga, né? Já, inclusive, encontrei lá no Poké Bate, dessa vez, antigo Poké Save. Sempre que eu falo isso, ninguém mais se importa com o nome do antigo site, é que na minha cabeça ainda é. Acho que eu falo para mim mesmo. Mas, encontrei por lá. E como eu gosto de trazer, né, as hacks em português, em geral eu trago hack de tudo, né? Incluindo até algumas muito obscuras em idiomas que eu nem sequer compreendo uma palavra. Mas, Viridian, olha só. Mas em português então, Enfermeira Joy mais ainda, né? Mais ainda. Espero que pare de chover, Enfermeira, quando chegar ali no na floresta, que eu peguei um Pokémon de fogo para me beneficiar. Se continuar chovendo o tempo inteiro, vamos dizer que meu plano vai cair por terra. Vou falar com o um cidadão aqui do mercadinho. Chega aí, meu garoto! Foi rápido, né? Foi rápido aqui a conversa. Vamos voltar. Perfeito. Não, chuva forte, não. Tempestade. Chuva cai, raios e trovões. Beleza, eu tô de boa, né? Tô tranquilo. Bom, eu sou protagonista de Pokémon, né? Nada me abala.
Não preciso dormir, não preciso comer, não preciso nem me abrigar da chuva, muito menos, né? Para quem não precisa comer nem dormir, me abrigar de uma chuvinha, ou melhor, de uma tempestade nesse caso, mas ainda assim uma chuvinha para mim, nada demais, né? Nada demais, básico. Vamos que vamos. Seria meio chato, inclusive, se você tivesse que comer e dormir. Talvez em outro tipo de jogo de Pokémon podia ser legal, né? No clássico, não. De fato, a gente está acostumado com o nosso personagem não ter essas preocupações, né? Vamos prosseguir. Vamos prosseguir. Para de chover, desgracinha! Vamos conseguir, ou melhor, vamos chegar lá na floresta antes de enfrentar qualquer pessoa aqui, qualquer Pokémon, no caso. Porque não tem pessoas a serem enfrentadas nessa rota. Vamos lá, só Pokémon selvagens. Continuaremos aqui. Um Geodude. Também não é típico, né? Dessa rota, essa é novidade. Vamos continuar. Mais um Lilipzinho. Precisa um pouquinho mais de experiência, né? Mas vou pegar lá na floresta? Não sei. Vamos pegar logo aqui. Você não tem um golpe aquático, do, né? Não tem. Isso não vai cagar na minha mente, não, né? Vai sim. E já me trapeou aqui. Ai, meu Deus, quer dizer que. É, isso quer dizer sim. Vamos lá. Não só ele tinha um golpe aquático, como tinha o um pior golpe aquático, né? Que eu poderia imaginar. Porque é um golpe que me impede de escapar da batalha. Ou seja, estou condenado à derrota. Podia acertar um crítico, na verdade, né? Teoricamente. Opa, o acertar agora depois de ele errar? Que bonito, que alegria, que beleza, gente. Nunca desconfiei. Quem achou que eu tinha desconfiado? Entendeu mal, era tudo aqui uma estratégia psicológica. Vamos correr? Chegar na próxima cidade. Nunca falha, enfermeira Joy. Aprendemos o Ember também, teoricamente estou bem, né, para enfrentar os Pokémons da floresta. Se parar de chover nessa floresta, enfermeira Joy. Vamos torcer. Vamos cruzar os dedos. Deixa eu pegar esse itemzinho aqui, se bem que mesmo com a chuva dá para ir bem com Pokémon de fogo na floresta. Claro que é bem pior do que normalmente seria, mas faz parte. O vovozinho aqui me ensinando as estratégias de captura que ninguém utiliza. Vamos lá. Jogou sua Pokébolinha ali. Um, dois e foi. Olha só que surpreendente, né? Bom demais, o bolinho é bom. Vamos lá. A TV do professor. Perfeito. Aqui parou de chover, bom demais, bom demais. Vamos continuar, vamos chegar na florestinha que é onde interessa. Se bem que existe uma chance dos Pokémons da floresta não serem tematicamente apropriados, né? Existe, mas vamos ver, né? Vamos acompanhar. É. Eu acho que isso confirma uma coisa ou outra. Então nossa decisão talvez tenha sido inútil? É, possivelmente. Vamos correr aqui do Grimer. Tá. Vai ter Pokémons insetos, só que de outro tipo não. De inseto não tem nada a ver com um Pokémon aquático. Perfeito. Realmente é bem aleatório. Era uma dúvida que eu tinha. Até se alguém pedisse pra eu apostar, apostaria que seria esse assim mesmo. Uns Pokémons bem aleatórios, que é mais fácil, creio eu, né? Aleatorizar desse jeito. Aleatorizar. Ou aleatório. Enfim, deixar aleatório dessa forma é mais simples. Então, até eu poderia supor. Mas não sabia, né? Agora temos a confirmação. De fato, você não pode enxergar a cara de um cidadão e pensar, isso é um treinador inseto, então ele terá Pokémons inseto. Esse tipo de conhecimento, opa, fisionômico não vai se aplicar aqui. Pelo menos, não sempre. Gritinho Rumple, será que é apenas uma coincidência? Vamos continuar. Onde tem um Sableye, Sableye. Vou mais o carinha aqui, o famoso Doug. Sempre renomado. Esse aqui é o King, na verdade. Foi mal, Doug. Opa! Aqui temos o Caterpie. Então talvez sim, tenha um comprometimento com os tipos, ó. Interessante. Pelo menos parcial. Ou então foi outra coincidência de novo. Pode ser. É. Muitas coincidências. Mas, ou não, na verdade tem, não sei. Agora eu tô um pouco perdido. Porque eles usam um diferente, mas a maioria tá igual em relação ao tipo original. Então cada um tem um twistzinho, mas segue sim a lógica de manter um pouco do tipo. Vamos ter uma confirmação melhor, eu acho, quando eu chegar no Brock, né?
Mas em relação aqui aos caras dos insetos, parece sim ter um padrão claro. Olha só, até estou surpreso com isso. Achei que seria tudo bem aleatório mesmo. Vamos lá, mais um emberazinho aqui. O Brasas, bom demais, o Brasas é bom demais. Aliás, Brasa, né, nas Olimpíadas vai muito bem, ou não? Não sei. Tá mais ou menos, em termos de medalhas. Em termos de conquista, cada conquista é muito especial, né? Vamos continuar. Lairon, na minha frente. Correr aqui. Enfrentar esse outro sujeito. Chega aí, carinha, tu tem o que pra mim? Igglybuff, diferente. Mas se tiver um inseto, já mantém um padrão, né? Que filha da mãe pequenininha. Vamos lá. Oh, coisinha diminuta. Para de escrotizar aqui o Tio Noob Gamer. Vamos lá. Qualquer hora vai, hein? Qualquer hora vai. Vamos dar um arranhão na cara dele. Pra não gastar mais meu Ender, sei lá. Bora, vai. Eu tenho fé. Vocês estão com pressa? Eu não tô. Vamos lá de arranhão. Não deu, né? Por causa do charme. Ele é muito bonitinho, tô com pena. Na verdade é essa. Ah, meu Deus, amor. Aí é demais, Charmander. Aí é demais. Charmander, bate nesse piroquinho. Bate nessa coisinha escrotinha, piquititas. Obrigado. Ok. Vamos lá. Ih, rapaz. Vamos de Ember que eu tô com muito. Muito mal, meu dano. Ah, não. Tá bom, foi crítico. Não vai acontecer crítico toda hora. Beleza. Beleza. Outro Pokémon aquático, não. Please. Obre, thanks. Tá, bem melhor. Bem melhor. Beleza. Tá bom. Derrotamos o Marcellus. Olha só que nome. Todos têm pelo menos um Pokémon inseto até agora. Pra manter uma padronização. Bem interessante. Toma cuidado, hein? Gosto disso. Misturado aqui, né? Não é nem uma coisa nem outra. Alguns jogos vão manter o padrão, né, do treinador, outros vão ser completamente aleatórios. Esse aqui é meio uma coisa, meio outra. Vamos lá. Olha, um Timecho, um Pokémon bem mais recente. Não sabia que tinha Pokémon dessa geração aqui. Ou não? Eu acho que é, né? A não ser que eu esteja ficando maluco. Olha, um Caterpie, que surpresa inversa, né? Pokémon mais fraco nessa batalha aqui. Derrotamos o Léo, 108. Vamos lá, vamos chegar na cidade de Brock, que é a minha missão básica, né? Quase todo jogo de Pokémon que eu trago, quase todo Firehead. Nesse aqui vai ser mais interessante ainda. Justamente como eu falei pra vocês, né? Quero ver qual o padrão. Se Brock vai manter uma coisa ali pedra-terra ou não vai. Vamos lá, nível 13 para Charmander, que aprendeu Garra de Metal. Isso é importante. Para nos dar um pouquinho, né, de esperança, enfermeira. Eu já quero chegar lá no Brock, pelo menos. Eu queria ver os três Pokémons dele, ou os dois, né? Acho que o jogo não aumenta o número de Pokémons que o Brock possui. Então eu deveria passar pelo menos pelo Geodude, né, para ver o segundo. Vamos lá, enfrentar aqui as pessoas antes. Ou melhor, o cara, né? Falei no plural porque lembrei de uma hack que tinha mais de um, acho que a última que eu joguei, né? Mas aqui é um jogo normal, no Beginner é o Firehead mais normal, com pokémons alterados. Ai, tô me sentindo muito crítico recentemente, gostei não. Vamos lá, próximo Pokémon. Cara, ih, nossa senhora, aí tu me quebra, né? Ele pode não ter golpes aquáticos, né? Pode sim, claro que pode. Acredito muito. Olha, talvez. Quem sabe? Não tenha mesmo. Acertei um Burned, que beleza. Vou dizer que beleza, mas quase que me lascava na sequência. Tudo bem, batalhas emocionantes aqui para deixar a gente aficionado por esse jogo. Vamos continuar então. Primeira Joy. Vou voltar, né? Importante. Como eu falei pra você, eu preciso sobreviver pelo menos à primeira batalha. Contra o que seria o Geodude, né? Que aqui ninguém sabe. Vamos lá, eu aposto que se o Brock permanece com um dos Pokémons, não será o Geodude, né? Será o Onix, ou um Pokémon de pedra secundário, que é o tipo principal dele. Mas vamos ver se algum padrão é mantido. Ele fala rocha ainda, né? Mas o texto não é alterado, então acho que isso não faz nenhuma diferença. Ekans, ele virou meio Team Rocket. Vamos lá. Um pouquinho de foguinho nele. Encarar. É um problema a longo prazo, a gente só tá pensando na curto. Perfeito. É, quer dizer, perfeito não, mas. Tudo de boa.
Beleza, quem é que veio por último? É isso que eu queria ver. É um Plusle só? Tá, desculpa, Plusle, por ter feito pouco caso da sua pessoa. Mas, interessante. Vamos lá, garra de metal aqui pra ver como é que se sai um golpe mais físico. É horrível. Mas perdeu legal, perdeu forte. Vocês viram que é um Pluslezinho ali? Bem diferente, né? E nada a ver, como a gente pode notar, com os pokémons típicos do Brock. Então a minha teoria, Envermelho, é que se mantém pelo menos um pokémon condizente com a característica original do treinador em questão, não se aplica. Se aplicou, curiosamente, aos pokémons da floresta, aos treinadores, né? Insetos, mas não a um líder de ginásio, que de fato ficou completamente aleatório. E é isso, tá aí, para quem quiser jogar, basicamente o Firehead em português, só que com um twistzinho. Um desafio a mais, com uma experiência surpreendente extra, para deixar o jogo mais dinâmico, talvez. Esse pode ser um bom candidato para você. Um joguinho antigo, mas interessante. Random Sky, em português do Brasil, nosso querido PTBR. E é isso. Um grande abraço a todos. Obrigado pela companhia em mais um vídeo. E fui!